Fala galera, sejam bem-vindos para mais um vídeo. Hoje é um vlog nosso diário. Hoje não deu pra gente sair. O tempo tá meio querendo chover, meio não querendo. Então vou fazer um vlog para vocês. O amor tá aqui também. E aí, amor? O amor está aqui. Ah. E aí, gente? Um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite para quem estiver chegando agora. Onde? No canal VC. Só que eu não estou com a camisa do Blumenau. Eu estou com a camisa de onde? Blumenau. É, lá da Vila Germânica, que assistiu o vídeo lá que o amor comprou. Nós vamos dar uma volta agora, levar o Bilu para passear, vou ir no pet. Me ajeitar. E aí, amor, eu não acredito que tu vai com essa camisa de dormir. Ué, tá limpa. Ué, tá faz favor, bota essa daqui. Ah, agora sim. Agora sim, tá bonito, hein? Bora. Vamos sair. Só pegar meus óculos. Vamos lá, já vamos. Ué, chegando aqui na garagem, ver a motinha como é que tá. Choveu ontem. Ela já pegou poeira. Empoeirou aí, ó. Tem que mandar lavar de novo, gente. Foi lavado semana passada. Vou ter que dar mais um trato nela agora. Sabe como é? Caiu poeira, né? Pegou poeira. Daí no outro dia choveu, ficou na rua, na chuva, né? Aí fica essa sujeirinha toda aqui. Vai ter que ir lá mandar lavar tudo de novo. O motor tá meio sujo também. A gente vai dar o jeitinho nela, vai ficar top de novo. E o sol está brilhando. Tá um pouco nublado. Aqui pra lá tava nublado. As veio passar, estão indo embora, graças a Deus. Achando que aquilo lá ia vir chuva, ia dar problema, mas graças a Deus não, né, amor? Pois é, o amor achou que ia dar chuva. Achei que a chuva tava nublado quando eu levantei. É que a gente não tinha saído pra rua ainda. Olha o barulho da obra. Meu Deus, olha o tamanho disso. A obrinha tá ficando gigantesca. Obrinha, né? Obrinha, modo de dizer. Eu achei que os pessoal não estavam trabalhando. Não, o pessoal não tem folga. A construção é... O bicho pega, gente. 24 horas, quase. Ai, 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 tem dois pets lá na esquina. Ih, olha aí, o gêmeo. Ah, não. Não, achei é um gêmeo, não. Os petzinhos, olha lá, ó. Do lado, ó. O cachorro aqui é brigão. Vai. Tauriçá. Uma fera. Calma. Calma, que brabeza, cara. Não, xinga os outros. Ai, vai. Ai, brabão. Ui, não mata, não mata. Não mata, não mata. A brabeza dele que é incrível, né? Parece que quem vê parece que é uma fera selvagem, né? É só tamanho, né? É só tamanho mesmo. Pequenininho é assim mesmo, não adianta. Tô baixinho invocado. Né? Olha aquela nave ali, amor. Cadê o Paulinho das naves? Cadê o Paulinho das motos? Paulinho, meu querido, olha aí, ó. Umas motonas top, gente. E no futuro, quem sabe o dia, vamos comprar uma Big Tree para uma poder viajar pro exterior. É, vamos lá pra Ushuaia, lá na mão do deserto. Né? É tipo que nem aquela que a gente viu, aquele tipo de ser um sofazinho atrás, né? Subir a Serra do Rio do Rastro. Aquelas são top. Avenida dos Estados, sempre em movimento, né? Para variar, sempre, sempre, sempre. Não, mas eu acho que chuva tão cedo não vem. Não, tomara, chega, né? Não sei para lá, ó, tá estranho. Essa semana deu um tempo estranho, para lá o tempo tá meio carregado também. Carregado para lá. Nossa, amor, é tão lindo. Yes. Ponta de estoque e confecções, eu tinha um... Feito um incêndio criminoso aqui nessa loja aqui, agora já tá restaurada de novo. Ai, graças a Deus, é tudo certinho. Já reformaram ela. Foi feio de ver ali, era tudo portas e botaram o paredão ali agora. E eles colocaram aquela tela também que desce ali, ó. A cortina. A cortina. A cortina invertida. Você sabia que era por dentro, nunca vi por fora, a cortina por fora. Eu acho, amor, porque não deu pra botar por dentro. É, acho que não deu pra montar por dentro, né? Botar para por fora mesmo. Mas ficou legal. Risco de queda de materiais aqui. O pessoal tá reformando a fachada desse prédio aqui também. O que que houve lá? O que que houve? Hã? Olha que coisa, olha aí. 50 reais na minha cara.
legal aquela ali, ó. Eu a partir de 49, né? Vai. Ah, a partir. Mas eu não sei não, se não é 50, eu achei barata, né? Olha que linda essa jeans ali, ó. Até essa cor de não sei que cor é essa. Gostei. Cinza. Bonitas bermudas. Tem umas coisas legais aqui. Aí tu ganharia 50 reais, 100 reais a tua. Yeah. Sempre assim, né? E faz dias que a gente não desce pela 1001 pra praia, né? A 1001 vai direto na praia lá, pessoal. A câmera parece bem mais longe, mas não é tão longe quanto parece, né? A câmera parece dar uma esticada na imagem. Não é tão longe quanto parece na imagem, não. Dá uns, que nem a gente falou, 7 minutinhos a gente leva até a praia. Um pagode pegando. Uma pagodeira pegando. Ainda bem que a gente bota uma música de fundo pra dar uma bloqueada. Uma das preferidas do amor é essa loja aqui, ó. Uhum. O amor adora essa lojinha, picada doce. Tem que ir lá comprar uns doces depois. O pessoal tá se preparando pro Halloween também. O que é isso aqui? Leite condensado ali, amor? 5 quilos de leite condensado, ó. Tá 5,25, será que não tá mais caro que nos mercados? Mas olha o tamanho. Ué, não é o mesmo? É grandão. 395 gramas. Acho que é maior, né? Halloween chegando ali aqui, ó. Aí, os enfeites pro Halloween. Legal, isso aqui liga, ó. Qual? Essa aqui, ó. Falando de uma luminária. Ah, sim. Deve ser a bateria. Legal. Tem as velinhas, a bateria também ali, ó. Tem uma múmia lá enrolada. Eu lembro que o aniversário da Vitória, o primeiro aniversário dela, a gente fez o... Não, o segundo, na verdade, foi do Monster High. A gente comprou esses enfeites. Ficou tão bonitinho. Outro perdição é a Ponto Blue lá também. Lá tem cada coisa. Muita coisa legal. Eu tinha as corridas a fazer. Eu tenho que ir no pet, cortar o cabelo. Botar eu tenho que botar película no celular. A gente vai aqui no nosso amigo depois. Tu na Inferno de Céu. Não, né? Tu que falou que ia trazer. Eu não acredito. O amor esqueceu. Esqueceu de trás. Eu, não... a gente eu esqueci. Isso. Ela que falou e eu que esqueci. Vai ter que voltar lá buscar agora. Não, vai fechar daqui a pouco ali. Vai ter que voltar lá buscar. Como é que tu esquece disso? O amor vai ter que ir lá buscar. Agora o amor vai cortar o cabelo. Vou chegar aqui na pet shop agora. Vou cortar. Ó, mais um escândalo, ó. Cara, deixa eu descansar. Para com o escândalo. Gravão. Parece que é um bicho selvagem. Deixa eu ver como é que tá aqui na barbearia. Já voltamos. Agora sim, saímos da pet shop, levamos o Bidu em casa. Agora a gente vai lá trocar a película do celular. Ah, agora a gente buscou os telefones aqui, são dois pra botar a película, na verdade. É, tu esqueceu, né? Eu fui botar a culpa em mim, esqueceu o telefone em casa. Não, o meu não e tá o culpado quebrado. Fui eu. Quebrado é o teu. Foi um acidente. Vem trocar, voltar lá agora na loja pra tentar... trocar a película. Essa película não nessa aqui, essa aqui eu não me lembro. Vamos lá na outra que já é. A gente já é cliente lá do rapaz. Espero que esteja aberta, né? Deve estar aberto, sim. Sim. Também tem a Top Cell, tem películas, tem acessórios, tem bastante coisa legal. Celulares em 12 vezes. Olha, pegamos o seu na troca ainda. Eles aceitam, vamos pegar um 100 pila. Vamos dar o 100 pila pelo celular velho. Vai saber quanto. Com certeza não é muita coisa. Dia das crianças. Oh, os brinquedos vão estar em promoção, gente. A promoção do Dia das Crianças. Feirão do empréstimo pessoal. Os celulares. Deixa eu cortar aqui. E o Harmony. Olha o Harmony, as mansões suspensas de BC. Vamos entrar ali, amor, só pra olhar as vitrines. Vamos olhar os produtos. Eu sei que tu quer. Vamos lá botar película. A gente vai aqui comprar um docinho. Vou pensar. Comprar um docinho, o que vocês acham? Vou pensar. Ali na Infinity Cell. Agora sim, saímos aqui da Infinity Cell, películas trocadas ali, amor, mostra. Valeu. Películas trocadas aqui, ó. Olha aqui.
gente. Botamos as películas novinhas. E na Infinity Cell, aqui nossos amigos. Tá vendo a Casas Bahia, na Rua da Cacau Show. 1021, gente, aqui, ó. Dobrou aqui, ó. Já está ali na Infinity Cell. As motoconas, ó, tem mais nave ali, ó. Lindas. Olha o desfile. Não, já passou um monte linda. Olha essa aqui também, ó. Duas, três, quatro. Olha ali, cinco. Top, só elas. Olha ali, tem amor, seis. Só elas. Credo, só tá uma elas. Galera? Não, não, é uma galera que tá vindo, não sei de onde. Que amor, gente. Só motos lindas. Nós vamos tá numa gangue também, quer dizer, numa turma de motoqueiro. Ah, depois que o Paulinho começou a gostar das naves, nós também gostamos. É, as motos, é os carros. E aqui dentro, o que tem de bom? Quer dar uma olhada lá dentro? Aí aqui eu tenho medo de entrar. As delícias. Cadê as delícias? A gente quer ver as delícias. É lá naquele canto. A parte que o amor gosta lá. A parte dos docinhos. Aqui tem muito, ó. Aqui é o Perdição, gente. Olha aqui. Nossa! Paçoquita. Coisa mais gostosa essas coisas aqui. O passarinho de amendoim. Pá, isso aqui é bom. Não tem preço. Não, mas deve estar no, no. Tem que olhar na onde. Na prateleira, eu acho. Sim, foi ligeirinho, né? Não, não durou não dois dias. Muito, não. Era desse daqui, eu não gostei não. Não é igual. Eu gosto das rapadoras de amendoim. Os torrão aquele, cadê os torrão? Não, mas não é o mesmo. Esse não, esse é diferente. Acho que é de melado, parece. Eu tô procurando aquela grandona. O torrone lá no Rio Grande do Frente é o famoso mandolate. Ah, é esse aqui? Eu acho que é doce de leite. Esse é doce de leite. Não, não, essa aqui é boa. Uns torrão. Pior, não tem uns torrão aqui. Igual que eles vendem no mercado, esse quadradão. Nuts, amendoim. O que mais que tem? Oi, tudo bem? Opa! Moonstop Halloween. Olha o que é isso aqui. Meu Deus, a gente tá perdido aqui. Aonde vai uma... Uma coisa melhor. Sucos. Tem uns pós. Cadê? A gente tá explorando aqui. Uma delícia atrás da outra. Só coisa boa. Olha aqui. Uma barrinha dessa aqui pro amor, olha. O que tu acha, amor? Ah, esse aqui eu vou ficar roendo um ano. Tamanho disso aqui. A grosseira. Se derrete, faz barrinhas. Que legal, hein? Doce de leite, amor. Olha os doces aqui. Nossa, pega não tá caro, né? Um balde desse por R$56,99 aqui. É. 2 quilos. 2 quilos de doce de leite, tá barato, mas hein? Eu não sei se esse aqui é o do bom, que nem aquele do bom. Esse é o bom princípio. Lá de bom princípio. Os choco. Olha esse aqui. Isso aqui dá uma diabetes total, né? Não, esse nem dá. Chocal, doce de leite com chocolate. Não, isso aí não dá. Sai fora daí. Ai, amor! Eu quero comprar esse. Sai, saia da luz! Eu quero esse. Afaste-se da luz! Concorda comigo? Isso aqui é de botar no pão. Com uma nata junto. Será? Pô, é R$25 aqui. Não pode ser. Será? Tá barato. 950 gramas, gente. Será que é bom? Tenho medo de levar e não gostar. Esse que é o problema, né? E depois se não é bom? Esse ponte de quem vai ter. Se é bom pegar um pequenininho pra experimentar. Ah, então eu não sei como é bom. Pega um pequenininho pra experimentar que é melhor. Aqui tem mais um corredor.
Aqui é das balas finis. Tô tirando minha concentração. Vou levar bala, também não dá. Muita coisa. As balinhas azedinhas, aquelas. As gomets. Gente, as gominhas. Seria desse tamanho aqui. Seria, tem uns chicletes. Olha, 12 pila a caixa. R$12 a caixa de chiclete. Brito Chaves. Sete belo. Bala não vale a pena. Não, mas tem uma formiga aqui que Deus o livre, né? Não vale a pena. Quando a formigona não dá pra deixar nada perto. Acho que eles vão ter que levar, sabe o quê? Uma caixinha dessas aqui de docinho, talvez. Um docinho? Eu não sei onde é que eu vi outras. Lá pra frente. Não, mas eu ajudo. Eles tinham que ter umas caixas sortidas. Por exemplo, aqui, ó, deixa eu ver. Isso aqui, o que que é? Uma cobertura sabor chocolate. Isso é gostosinho, suspirinho. É um suspiro, isso? Porque aqui, isso aqui é muita coisa também, não sei. Aqui é tudo de um só, né? Se fosse sortido. R$30 tudo isso? Não sei, tá caro. Eles tinham que fazer uns kits sortidos. Tinha que ser sortido, né? Esses aí. Tinha que ter dois, três de cada um, né? Ia ser legal. Olha a quebra-queixo, lembra da quebra-queixo? Molecão, ó, tem um molecão, ele levou o pé de moça. E tem um molecão. Esse aí já é outro tipo. É o torrão, tem esse aqui que é o molecão. É a quadradinha. Só que tem esse miolo fake aqui, a gente acha que é toda cheia, não, é só na volta. É verdade, a gente tem que achar. É são papel, a camada de cima é oca. Da outra marca que você me a de baixo é oca. Então, qual que era a outra? Qual? Paçoquinha. Vou na paçoquinha, então. Pode ser. Pode ser essa aqui? 20 unidades. Já tá aqui, ó. Contém 20 unidades. 10 pra ti, 10 pra mim. Fechou. Bora. Qual você falou que é melhor? Pronto. É só então, gente. A gente vai ter que encerrar aqui. Estamos quase sem bateria na GoPro. Ah, quase sem bateria. Mas vamos fechar aqui mesmo, já que escolhemos o docinho. O amor não resiste. Depois olha no Instagram. Valeu, galera. Obrigado a todo mundo. Até a próxima. É nóis. Valeu e fomos!